Recebemos os resultados das sequências de RNAM hoje de manhã e são desanimadores. Defina desanimadores. Não deu em nada de novo. É o algoritmo de decaimento. Isso já era esperado. Esperado? Disse que estavam perto. Nós estamos perto, mas vai levar algum tempo. Ele não tem tempo. Norman Osborn está morrendo, Dr. Connors. Salve-o. Ou nós dois já éramos. Olha... Chega, me dá o crachá. Dá aqui. Foi mal.